Adrenalina. Mal Franco. Que filme nós acabamos de assistir? Eu não sei porque esse vídeo pode estar sendo hackeado. Melhor entendeu? Não falar, né? Eu não vou falar, pode explodir o nosso carro. A entrevista, The Interview. A entrevista. E ele, é muito barulho por nada? Vira aqui, vira aqui. Cara, não é que é muito barulho. A comédia. Eu vou te falar uma coisa. James, graças a Deus que tem. Seth Rogen. E James Franco criando esse tipo de comédia. Que faz tempo que. Não é que as comédias são excelentes, maravilhosas. Tá? Não é a mesma coisa do mundo. Mas faz tempo que tipo, faltavam os caras com coragem pra fazer uma comédia besterol. Desse tipo, né? É. E o fim, pra mim, é o melhor que tem. Não, tem aquele Sacha Baron Cohen lá que faz comédia. Ele fez. Ah, mas aquele cara, né? Então, mas se esse filme é motivo pra ameaçar explodir os Estados Unidos, aquele ditador que o cara. Seria muito mais. É muito pior, cara. Eu achei que ia ser uma coisa terrível, cara, que eles iam humilhar. É o, seguinte, o cara não. Mas eles não, eles pegaram muito pesado com o cara, velho. Não, nossa. Ele mais só mostrou a bunda dele, mano. Não, pegaram muito pesado, cara. Pegaram pesadíssimo, mas assim. A gente não vai falar o nome dele. Não vamos falar o nome dele. Não vai ter o nome do ditador da Coreia aqui. Não vai estar aqui na descrição o nome do ditador, porque o Google acha e a gente não quer crer. Agora eu vou te falar uma coisa. O brasileiro ficou todo de mimimi quando uns anos atrás teve um dos episódios dos Simpsons que mostrou no Brasil os macaquinhos roubando, não sei o quê, não sei o quê. Todo mundo, não, caralho, imagina. Ai, tem que protestar, tem que... Não sei o quê, a Fox não pode permitir isso. Cara, pegaram tão leve, comparado com isso, cara, o Simpsons foi aqui embaixo. Esse, os caras sacanearam, chamaram o cara de viado, chamaram de tudo. Queimaram o cara, mas eu não posso ver Katy Perry, eu não posso não sei o quê, não posso tomar... Como que é aquele bagulho? Peraí, vamos começar no começo. Katy Perry é legal. Eu gosto. E o cara não é viado, ele tem um monte de mulher no filme, ele pega um monte de mina. Não, sei, mas começaram a... Ele só ouve Katy Perry. Detonaram muito o cara. Queimaram o cara... Mostrar a rosa do cara, queima aquela carbonização dele. Você tá dando spoiler pra caralho, hein? Cara, mas não, pegaram pesado com o cara. Pegaram muito pesado mesmo, cara. Nada não demais. Vou mentir, eu cara. Achei que não foi nada demais. A parte da comédia é besteral, daquela. Pô, onde eu escondo isso? Onde eu escondo? Vamos pegar. Muito bom, um troço Esconde. Desse tamanho assim, cara. A comédia é manjada, não é aquela rasa risada. Comédiazinha padrão do Seth Rogen. Padrão, mas eu James gosto Franco. Dele. Eu gosto mais do James Franco, assim, do que nos papéis sérios dele, cara. Eu adoro. Só fez um, aquele 127 horas. É, mas eu adoro esse tipo de papel dele, cara. Não, porra, é comédiazinha normal. A comédia deles tem que ter coragem pra fazer é sempre essas do mesmo nível. Aquela é o fim, foi um pouco a mais. Aquela foi engraçada foi pra caralho. Aquela. Mas as comédias deles são assim, essas comédiazinhas mais ou menos. Sim, é bom, todo ano tem uma comédia dessa excelente. E o que os idiotas conseguiram fazer? Eles falaram, não mostra esse filme pra ninguém, senão a gente vai explodir cinema nos Estados Unidos. E eles conseguiram viralizar a porra do filme. Por quê? No dia seguinte tinha essa merda na internet, todo mundo já viu ou tá curioso pra ver. E aí vai ver que não era pra tanto, cara. Você já viu que quieto? Não é pra tanto. Vai ser lançado agora no Brasil, demorou duas ou três semanas, vai ser lançado, né? Sim. Mas é aquela coisa, a pessoa vai querer ver. Mas, cara, pra mim pegaram pesado, muito pesado, presidente. Se tivesse feito isso com a Dilma... Tá com dó do Não tô. Eu quero que exploda que nem... Mas se tivesse explodiu. Mas se tivesse feito isso com a Dilma, alguma coisa, cara... Seria ótimo. Não, sim, com certeza. É um petista falando. Mas, cara... todo mundo ia querer a OAB, ia não sei o que, sabe, cara? Pegaram não, pesadíssimo, não, não. Tem que ter cara. Senso de humor, velho. Eu tô falando, não, eu tenho senso de humor, tanto que eu adoro as comédias desse tipo, besteira. A gente fala, isso aí, se eu vou com a minha mãe, eu falo, ai, que besteira, não sei o que. Eu tô rachando da risada ali, sabe? Mas, cara, pegaram muito pesado com o cara. Detonaram, ó, eu acho o seguinte, que cara, eles cara. Não queriam evitar que o filme fosse divulgado. Eles queriam fazer os terroristas lá, os... pseudo-terroristas que ameaçaram. Eles queriam fazer uma demonstração de poder e conseguiram, porque a Sony se curvou. Sim. Os Estados Unidos se curvou a eles. Então eles por conseguiram o que eles dias, queriam. Algumas duas ou três semanas. Mas né? Eles sabiam que o filme ia ser e não ia conseguir evitar que o filme fosse feito. Ah. Até porque eles sabiam que estava sendo gravado, podiam ter interrompido antes, se quisessem. Será que realmente o hacker assistiu antes o filme? Foi, caralho, judiaram muito da gente. Se eles quisessem, eles tinham. Quando começou a fazer o filme, todo mundo já sabia que eles estavam gravando esse filme. Sim. Poderiam ter tentado boicotar ali. Mas no eles trailer quiseram, não dá pra ter noção fazer... de quantos caras zoaram o presidente lá. Você tá muito ofendidinho. Cara, zoaram muito. Mal pegaram pesadíssimo. Cara, não pegaram pesado, cara. Só não quero ouvir Katy Perry. Não, isso foi uma das coisas que eu lembrei agora. Ele tem um coração. Muita coisa. O cara é legal, mas tem muita coisa boa. Mais ali que os caras zoam, cara. Tem muita coisa a mais que os caras tiram o sal. Cara, sua nota pra A Entrevista. Cara, infelizmente a comédia não é tão boa quanto a gente quer, né? A comédia poderia ser muito melhor, não é tão boa assim quanto mas eu queria. Mas o que você esperava do Seth Rogen e James Franco? Isso. Isso é o fim, eu queria muito mais. Ah, mas ali foi o ponto entendeu? Fora da curva, né? Então infelizmente, cara, é uma nota 7, tá?
não vai ser o melhor comédia do ano, nem nada, entendeu? Não é tão bom quanto aquele Anjos da Lei 2 que a gente foi. Sim, Anjos da Lei 2 é muito legal. É mesmo se você tentar fazer uma comédia assim, o Vizinhos, que foi dele mesmo, é um cocô, cara. É um cocô, assim, entendeu? Vizinhos é bem. Mas depois de um Debiloide, que faz tempo que a gente não vê um Jim Carrey novo, cara, esses caras estão vindo pra continuar. Isso é o próprio Mel Brooks que fazia com mais desse tipo? Não, se bem que o Seth Rogen nesse filme, ele faz papel de um cara sério. Sim. O Jerry Franco é um idiota e ele é um cara sério. É, sim, mas... Ninguém tá ligando uma Jerry Lewis. Mas o Mel Brooks fazia umas comédias meio pesadas assim. E, cara, tem uma galera... forte. Tem uma galera que tá continuando. O que eu tô feliz é isso, que o Seth Rogen e o... Seth Rogen e o James Franco estão continuando... Franco, consegue decorar o nome dele? Franco. Franco, nome mal bonito. Franco. Isso. O que acontece? Eles estão continuando isso. E o legal é que no começo do filme, eles, antes de irem pra Coreia do Norte lá, eles começam a zoar os americanos, que o cara tem um programa de entrevista tipo Oprah, assim. Eles e aí mundo. Vai o Eminem, vai um outro cara e mostra como o americano é fútil, como esses programas são idiotas, entendeu? As pessoas que tem aqui no Brasil, sempre que tem isso também. Sempre que tem uma besteira, a audiência explode, entendeu? Não é spoiler isso, que é no começo do filme. Mas eles estão fazendo uma entrevista, perguntando um monte de coisa pro Eminem, e a audiência é normal. Aí o Eminem comenta, ah, porque eu sou homossexual e tal. E todo mundo fica feliz, o quê? Não, e aí vira, a audiência vai lá em cima mundo, e tal. Eles zoam os americanos, eles zoam todo mundo. A própria FBI, acho que é a FBI aquela parte da informação. Eles zoam todo mundo. Só que eles pegam depois, quando foca ali no coreano, meu amigo, é mais uma hora e meia de porrada, cara. Se fosse com um Obama, com um Lula, qualquer um, cara, o pessoal ia ficar puto da vida. E se você pegar qualquer filme americano dessas comédias boas, aquelas do Leslie Nielsen e tal, você tem o presidente dos Estados Unidos interpretando sendo um idiota. Tem vários filmes que o presidente dos Estados Unidos é idiota. Do Leslie Nielsen, a rainha lá, ela cai em cima. A rainha é idiota. Não, a rainha tá bem, era ele que era o imbecil. Mas tem ele faz papel de presidente e ele é burro. Ele é um troço. O Bush foi zoado pra caralho no cinema, gente. Pegaram pesadíssimo, tá. Cara. E o final é foda. Tá bom, eu já vi. Cara. Você é a favor do ditador maluco da Coreia? Não, eu gostei sua do final, cara. Mas pegaram pesado. Nota pro filme que zoou seu ídolo, sete, foi? Sete. Eu gostei, mas gostei. Minha nota pra esse filme é 6,5. Uma comédiazinha normal. E eu digo mais, eu não tava muito afim de ver esse filme. Aí começou essa polêmica toda, eu fiquei mais interessado em ver. E foi isso que eles fizeram. Você e o resto do planeta. Isso. Resta saber se eles queriam mesmo lançar isso no cinema ou só queriam bombar essa porra na internet, na video on demand e tudo mais. 7,5. Boa comédiazinha, nada demais também. Você 7,5 ou 6,5? 7,5. Falou, galera. Falou, gente.